Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal PoiFocus e mais um vídeo no canal. Finalmente essa semana eu consegui fazer vídeos todos os dias para o canal. Isso me alegra muito devido às várias atividades que eu exerço e tenho que postar vídeo aqui no canal para manter o hype do canal. Eu não posso perder esse hype e principalmente a audiência de vocês. Mas antes de começar esse vídeo, você já sabe que eu tenho que fazer o merchan. O canal está crescendo devagarzinho, devagarzinho, até chegar a 5 mil. Vou começar a postar mais vídeos bombásticos, vídeos que chamem a atenção dos inscritos, né? E continuar fazendo vídeo da nossa sina, que é estudar para concurso público. Então, se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto e bora lá pro vídeo. O vídeo é para falar sobre a repercussão desse vídeo aqui, galera. O vídeo da que foi um vídeo que eu falei sobre a mudança da CNH, que na verdade foi essa aqui, ó. Essa postagem da Hanna, né, da secretária. Ela dizendo, olha só, dizendo: "Atenção aos candidatos do concurso da Polícia Penal. O governo do estado enviou um anteprojeto para a ALEPA, alterando requisito para profissionais para o aumento do cargo e tal da categoria A e D para apenas D." Essa foi a postagem dela no Twitter no dia 25 de agosto, né? Ontem. Aí, o que acontece? Muitas pessoas falaram aqui no canal. Olha, inclusive, tô aqui com nossos colegas. Aí tá falando aqui, ó. Nem respondi, né? Vou responder. "Isso sim é uma excelente notícia, pois acabei de tirar minha CNH A e B. E o mesmo assim iria fazer a prova. E mesmo assim iria fazer a prova. Mas, no mais, tirar a D seria um absurdo, sendo que em outros estados nem CNH pedem." Isso que foi a opinião do mestiço. Aí o nosso amigo Maurício, eu tô mostrando aqui, gente, porque não teve nenhum comentário ofensivo, bombástico, que nem não deprecia a pessoa, mas o ideal era eu não mostrar. Mas é um vídeo dos inscritos de boa, tá? O Maurício falou: "Isso é uma ótima notícia. Estou otimista com a aprovação da lei. Afinal, o concurso anterior foi a mesma exigência, mesmo com o pensamento de que assim que conseguiria a meta financeira, derruba outros projetos, dizendo que não foi aprovado. Porém, não depende mais deles agora, é o poder legislativo." Beleza. O Maurício falou uma coisa interessante, que é isso que eu queria explicar. É um alento, na verdade. Infelizmente, o governo devia ter pensado nisso, né? Mas sabe como é governo, política, né? Momento atual, pandemia e tal. Então, eles deviam ter pensado. E no caso, mandaram o anteprojeto. Então, antes tarde do que nunca, como o Maurício falou aqui, né? Maurício dos Anjos. Que realmente vai depender do poder legislativo em aprovar. Na verdade, galerinha, a gente não vive nos bastidores da política. A gente não sabe de nada. A verdade é essa. Eu, você, a gente não sabe de nada. Só quem tá lá na política, só quem tá no alvedrio, nas entranhas da política, sabe como é que funciona. Eu não tenho a mínima ideia. Eu não tenho acesso à política, aos poderes. Eu não tenho acesso a nada. Mas nós não podemos ser ingênuos. Na política, nada funciona se não tiver lobby. Se alguém não for lá por baixo e começar a falar: "Olha, vai ter um projeto assim, assado." Então, conversa com as lideranças, né, dos quem manda nos partidos, e a liderança do partido distribui para baixo. Tanto é verdade que você vê na televisão mesmo, quando passa, muitos deputados não querem votar uma pauta que o partido obriga a votar. E aí, o que acontece? Eles são expulsos, para você ver. Então, tem que ter uma noção bastante ampla do que de fato é política. Quando você vota no candidato, que por enquanto ainda está valendo esse código eleitoral, você vota na legenda também. Você não está votando, porque lá o sistema eleitoral é diferente. Lá é proporcional para o candidato do parlamento, né? É diferente, no caso, especificamente para deputados. Para o senador é outro, né? Sistema majoritário. Mas é diferente. Então você não vota no cara, você está votando nele porque você quer ele, mas está votando na legenda. Então, quando vem o cálculo que ainda está valendo, quando mudar vai ser outro, eu vou ter que estudar tudo de novo do eleitoral.
Mas quando você vota no partido, você está votando no coeficiente eleitoral para gerar o coeficiente partidário. Aí sim, o partido vai ter direito a tantas cadeiras. É assim que funciona o sistema proporcional. Então você não vota direto no candidato. Então praticamente ele não tem autonomia assim diretamente. Se ele ferir o regime interno, os princípios e a ideologia daquele partido, o que que o partido faz? Expulsa ele. Por que isso pode? Pode. Porque está no regimento interno do partido. O candidato lá, o parlamentar, de fato, ele não tem autonomia. Quem manda são os cabeças, são os líderes, são os donos do partido. É assim que é no Brasil. Pode mudar? Pode, mas faz todo mundo entender assim, que tem que ser diferente, que até querem mudar, querem botar um tal de voto distrital, colegiado, fazer um distritão, mas enfim. Falando em eleição, cara, sempre é difícil. Na escola da gente, quando a gente queria escolher o representante de turma e o vice-representante, era aquela confusão, tu imagina uma nação inteira, não é fácil. Então, eu entendi o que o Maurício falou, mas eu acredito que o governo não jogou lá de graça. Alguém foi lá por trás, olha, isso aqui é um projeto do governo, é importante, toma tua merenda. Não sei se funciona assim, ou vota aí esse negócio que é importante. Eu espero que eles votem a contento, né? O nosso amigo Carlos falou, né? Isso não é uma palhaçada. Não arrecadaram dinheiro suficiente com o baixo número de inscritos, agora querem abrir apenas depois de terem prejudicado várias pessoas. Entendi, isso é verdade, viu, Carlos? Muitas pessoas entraram pedindo processo aí de a categoria D e agora vai mudar. Eu também acho que foi uma sacanagem. O Vanderlei, assim que bater a meta dos inscritos, eles vão dizer que não foi aprovada a lei. Ah, acho que não, como eu expliquei, né? Acho que eles vão aprovar. Espero que sim, né, gente? Espero que sim. Não posso afirmar nada, mas eu espero que aprove por todo mundo que está fazendo essa prova. Ah, vocês ainda acreditam nessa que falou que a nota de corda PM vai ser 34? Tá de sacanagem. Olha, essa aqui eu não tinha visto ainda. Ainda nem respondi. Independente da circunstância para cima. Precisamos de 2 anos, amigo, de experiência em relação à habilitação. É, isso aqui foi uma pergunta que o Suki me fez. E é verdade. Agora eu tenho que ler no edital, porque, gente, eu não me aprofundo no edital de vocês. É muito complicado para mim, porque eu também tenho que estudar para o meu concurso. Então é bem difícil. É, aqui isso é uma boa notícia. Não é uma boa notícia. Aí o nosso amigo Tarcísio falou. Primeiro arrecadar o dinheiro, depois tiver habilitação, se vou escrever aqui na meta, e assim que conseguir, eles vão derrubar a proposta. É, eu espero que não, viu? Viu, Tarcísio? A Mônica, vamos para cima. Liano, boa notícia, verdade. Bom, então essa foi a repercussão dessa notícia aí do concurso do projeto de lei do governo do estado para mudar a CNH de A e D para B. Espero que eles aprovem lá na Assembleia Paraense, na Alepa, e que todo mundo possa fazer a prova quem tem a carteira B, né? Vai ser uma excelente oportunidade para todo mundo, não é verdade? Que é o cargo. É um salário para quem não tem nada, ter um cargo é muita coisa mesmo. E fora que não é QI, é você pelo seu mérito, pelo seu esforço, pela sua dedicação em passar no concurso. E espero que quem passar continue estudando para passar em outros. Essa é a lógica de todo mundo que estuda para concurso, tá bom? Meu nome é Paulo, canal PowerFox. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilhe esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, galera.